jeito você tá aí, só de joelho, de pé. Não, não faz o mais difícil. Aí, ó. Ó. Marca a pegada dele. Na hora que você vai, você quis fazer o mais difícil, tem que ir lá por cima. Põe no lado. Põe no lado. Quando você escolher o lado, vai ser firme aí do lado. Rapaz do céu. Depois vai pro outro, se não for cansar, vai pro outro. Doer. Cobre de mim, cobre. Mas capô já. Sai, Lore. Sabe, faz. Tem que sair daí. Tá chegando pra lá.